O vento nas montanhas sempre teve um jeito de me lembrar dela. Não importava quanto tempo passasse, bastava o cheiro da terra molhada, o barulho das cigarras e aquele fiapo de luz atravessando a serra para que o nome dela voltasse inteiro dentro de mim, Moara. Eu voltei para esse vilarejo depois de 9 anos longe. 9 anos fingindo que a cidade grande podia me curar do que aconteceu aqui. Mas Minas tem um jeito de chamar o que é dela de volta, e eu sabia que mais cedo ou mais tarde eu teria que encarar o que deixei para trás. Meu pai morreu no começo do outono. E foi por isso que eu voltei. A casa grande, feita de madeira escura e janelas azuis, ainda cheirava a fumaça e café. As paredes tinham as mesmas rachaduras, os mesmos retratos envelhecidos. Mas agora, eu estava sozinha. Na primeira noite, dormi mal. O som do vento batendo nas telhas parecia chamar meu nome. E no meio da madrugada, ouvi passos lá fora, passos leves, firmes, que conheciam o caminho. Abri a janela e vi a lamparina. Era ela. Moara. Por um segundo achei que estivesse sonhando. Mas o modo como ela levantou o rosto, com o lenço vermelho prendendo o cabelo e o olhar direto, me fez entender que os anos não tinham sido suficientes para apagar o que queimou entre nós. Eu soube do seu pai, ela disse, a voz rouca, como se tivesse fumado o tempo inteiro que passei fora. Sinto muito, Lara. Ela continuava linda, mas de um jeito mais contido, mais adulto. As mãos calejadas denunciavam a lida na roça. E o sorriso, aquele mesmo sorriso que me fazia perder o chão, estava preso, como se o tempo tivesse colocado correntes onde antes havia liberdade. Obrigada, respondi, sem saber o que dizer. Não sabia que ainda morava aqui. Nunca consegui ir embora, ela murmurou, olhando as montanhas por trás da minha casa. Esse lugar prende a gente, ou protege, depende do dia. Ficamos em silêncio. O tipo de silêncio que diz mais do que qualquer palavra. O vento soprou, e eu senti o cheiro de café fresco vindo da casa dela. A mesma casa onde, tantos anos atrás, a gente se escondia para trocar cartas e beijos apressados entre as roupas no varal. A lembrança me atravessou. O primeiro beijo, atrás da capela. O medo de sermos vistas. A culpa, o pecado, a promessa de fugir juntas. Mas eu fugi sozinha. Naquela noite, quando ela foi embora, o som dos passos dela na estrada soou como uma despedida que nunca terminou. Nos dias seguintes, o vilarejo parecia suspenso no tempo. A procissão se preparava, as mulheres costuravam bandeirinhas, os homens pintavam o coreto. E eu, entre a poeira e o sino da igreja, tentava encontrar um lugar para mim ali de novo. Moara me evitava. A gente se via de longe, na venda, na beira do rio, na praça. Ela desviava o olhar, mas sempre tarde demais. Nossos olhos se encontravam antes que ela pudesse impedir. E era ali que tudo recomeçava, silencioso, dolorido. Certa tarde, fui ao rio lavar umas roupas. O sol já começava a cair atrás dos morros, dourando tudo de um jeito quase sagrado. Ela apareceu com um balde, como se tivesse sido atraída pela mesma saudade. Não falou nada no começo. Ficou ao meu lado, lavando as roupas, o som da água quebrando o silêncio. Até que disse: "Por que voltou? Por que ele morreu?" Respondi, mas ela sabia que a pergunta era outra. Ela largou o sabão, mergulhou as mãos na água e me olhou como quem exige verdade. "Não era só ele que você deixou para trás, Lara." Engoli seco. As palavras dela bateram como chuva grossa. "Eu precisei ir embora", murmurei. "Você sabe por quê?" Moara riu, sem alegria. "Eu sei, sim. Porque era mais fácil me abandonar do que enfrentar tudo isso. Tudo isso. A vila. A igreja. As vozes. O medo." Ela tinha razão. Eu tinha fugido do escândalo, da vergonha, da culpa. Mas também tinha fugido de mim mesma. O sol se escondia, e o reflexo dela na água parecia feito de fogo. Eu queria dizer que nunca deixei de pensar nela. Que cada mulher que passou pela minha vida era só um eco pálido do que eu sentia por ela. Mas eu não disse nada. Só fiquei ali, olhando a água correr entre as pedras, sentindo a distância entre nós doer mais que qualquer ferida. Ela levantou o balde, limpou as mãos e disse baixinho: "Amanhã tem festa na praça. Se quiser aparecer, vou estar lá." E foi embora. À noite, o vilarejo parecia respirar outro ar. As luzes penduradas tremulavam, o cheiro de milho assado e cachaça enchia o ar. Eu hesitei, mas fui. Quando cheguei à praça, Moara dançava. A saia vermelha rodava no ritmo da sanfona, e o cabelo solto parecia ter vida própria. Ela riu, e foi como se o tempo inteiro desabasse dentro de mim. Ela me viu. Veio até mim.
E, sem pedir, estendeu a mão. Vem, Lara. Uma dança só. As pessoas olhavam, mas eu não me importei. Peguei a mão dela. O toque queimou. Dançamos. E no meio da música, das lanternas e do povo, senti tudo voltar. O desejo. A culpa. A lembrança. Quando a música acabou, ficamos perto demais uma da outra. Não devia, ela sussurrou, mas não se afastou. Nem eu, respondi. Mas ainda quero. O beijo veio como uma confissão antiga. Não foi suave. Foi urgente, faminto, cheio de todos os anos que perdemos. Mas alguém viu. E naquele vilarejo pequeno, um olhar era o suficiente para virar pecado. Na manhã seguinte, acordei com o barulho na porta. 3 batidas secas. Quando abri, encontrei o padre. O mesmo que batizou metade da vila, que conhecia todos os pecados e fingia não ver nenhum. Lara, ele disse, a voz grave. Precisamos conversar. Atrás dele, algumas mulheres cochichavam, e o nome Moara já estava no meio dos sussurros. Naquele instante, entendi. O passado tinha voltado para me cobrar. E desta vez, eu não sabia se teria força para fugir de novo. O padre me olhava como se pudesse ver todos os meus pecados escritos no rosto. Lara, há coisas que não cabem neste lugar, disse ele. O vilarejo é pequeno demais para certas histórias. Eu não respondi. Apenas fechei a porta devagar, sentindo o peso do olhar dele ficar do lado de fora. Mas o julgamento, esse, entrou comigo. Sentei na cadeira antiga da sala. O vento batia nas janelas, e o cheiro de chuva vinha da serra. Foi então que olhei para a lamparina sobre a mesa, e a lembrança veio inteira, como se o tempo abrisse uma porta. O passado sempre encontra um jeito de voltar. Naquele tempo, tudo parecia mais simples. Ou talvez eu fosse ingênuo o bastante para acreditar que a vida se resolvia com o pôr do sol e o som de uma viola na varanda. Eu tinha 18 anos. Moara, 19. Ela morava do outro lado do rio, numa casinha branca cercada de bananeiras. Trabalhava ajudando o pai na roça e cuidava dos irmãos mais novos. Eu era filha do professor da vila, e por isso achava que o mundo era maior do que as montanhas que nos cercavam, até conhecer Moara. Nos conhecemos na festa de São João, no terreiro da igreja. Ela estava com uma fita vermelha no cabelo e os olhos brilhando sob as luzes das fogueiras. Eu nunca tinha visto ninguém dançar daquele jeito, livre, leve, sem medo. Quando nossos olhares se cruzaram, o tempo parou por um instante, e foi ali, no meio da multidão e da sanfona, que algo dentro de mim entendeu o que era destino. Mais tarde, quando fui buscar água no poço, ela apareceu. Cuidado, moça da escola, disse ela, sorrindo. A corda desse balde é traiçoeira. E você? Respondi. Também é. Depende de quem puxa. Ela riu, e aquele riso me perseguiu por noites inteiras. Foi assim que começou, uma provocação tímida, um olhar que demorava um segundo a mais do que devia. E então, sem perceber, eu comecei a procurar por ela em cada canto da vila, no mercado, na beira do rio, nas festas. Ela sempre estava lá, como se o universo nos colocasse no mesmo lugar só para ver até onde a gente aguentava fingir. O primeiro toque aconteceu num final de tarde. Eu estava sentada no muro de pedra, lendo um livro, quando ela passou levando o gado pro curral. Parou, apoiou o bastão no ombro e perguntou. O que tanto lê, Lara? Um livro de poesias, respondi. E fala do quê? De amor. E é bonito. Depende de quem vive. Ela se aproximou, o sol dourando o rosto dela. E você já viveu? A pergunta ficou no ar. E o silêncio entre nós foi o sim que eu não soube dizer. Os dias foram ficando mais quentes, e o vilarejo, mais pequeno. Eu inventava desculpas para sair de casa. Ela dizia que ia buscar lenha, mas vinha me encontrar na trilha do alto da serra. Lá, entre pedras e vento, o mundo parecia longe demais para nos alcançar. Nos sentávamos juntas, olhando o vale lá embaixo, e ela falava da vida dura, dos sonhos que não cabiam no chão de terra. Se eu pudesse, pegava o trem e sumia, dizia Moara. Só para ver se o céu tem outra cor em outro lugar. Eu ia com você, eu disse, sem pensar. Ela me olhou, surpresa. A filha do professor? Eu não sou só isso. Foi nesse dia que ela pegou minha mão pela primeira vez. O toque foi leve, mas firme, como se quisesse me dizer que o que nascia ali era maior do que nós duas. E foi. As tardes viraram encontros. Os encontros viraram segredo. E o segredo virou amor. Nosso lugar era o velho moinho, abandonado na beira do rio. Ali, o som da água encobria nossas vozes. Ela me contava sobre a infância, eu falava dos livros. E quando o sol se escondia,
o mundo desaparecia, e só existia o som das nossas respirações misturadas. Mas o vilarejo tinha olhos. E língua. Uma tarde, voltando pela estrada, encontramos Dona Celina, a beata mais fofoqueira da vila. Ela nos olhou de cima a baixo, demorando demais nos nossos rostos suados. Estão vindo de onde, minhas filhas? Perguntou. Do rio, disse Moara, rápida. Fui ajudar Lara com umas roupas. A velha sorriu daquele jeito que corta mais que faca. Deus abençoe as moças de coração puro. Depois disso, Moara começou a evitar os caminhos que cruzavam com os dela. E o medo começou a nascer dentro de nós. Mesmo assim, o amor crescia. E numa noite de chuva, ele explodiu. O trovão fez tremer as janelas. Moara apareceu encharcada, o cabelo colado no rosto, o olhar desesperado. Meu pai quer me mandar para casa da tia, em Ouro Preto. Quando? Amanhã. O mundo girou. Fica, pedi. A gente dá um jeito. E qual jeito? Ela chorava. A vila não perdoa. Fiquei em silêncio. Ela se aproximou, encostou a testa na minha, e disse baixinho. Se eu ficar, é você quem vai pagar o preço. Eu a beijei. E foi o beijo mais triste e mais verdadeiro que já dei. Ficamos assim por minutos, ou horas, não sei. E quando ela saiu, o som dos passos na chuva soou como um adeus que eu nunca soube aceitar. A chama da lamparina tremeluzia. Eu me dei conta de que ainda segurava o lenço vermelho dela, o mesmo que ela usava na primeira festa. O tecido estava velho, desbotado. Mas o cheiro era o mesmo. Do lado de fora, o sino da igreja tocou. E o nome dela, de novo, encheu o ar. Moara. O passado nunca foi embora. Ele só esperou o momento certo para voltar. E agora, eu sabia, as montanhas ainda tinham muito a me cobrar. A chuva daquela noite foi como um presságio. Moara partiu antes do amanhecer. Ninguém a viu sair, só eu, escondida atrás da cortina, o coração batendo mais forte do que o som do trovão. Ela carregava uma mala pequena, um lenço no cabelo e aquele jeito de quem estava deixando tudo, mas levando o que mais doía. Não me viu. Ou fingiu que não. Quando o barulho dos passos dela se perdeu estrada abaixo, o mundo pareceu encolher. O silêncio do vilarejo pesava como nunca. E naquele instante, percebi que o amor, às vezes, não morre, ele se esconde. Se esconde dentro da gente, feito uma semente esperando a hora certa para brotar outra vez. Nos dias seguintes, eu andava como quem esqueceu o caminho de casa. A igreja, a praça, o rio, tudo tinha o rosto dela. As pessoas cochichavam. Diziam que Moara tinha ido para se endireitar. Que a tia dela era mulher de fé e saberia pôr juízo naquela cabeça rebelde. Mas ninguém sabia que ela não tinha partido por vontade. Tinha sido expulsa do mundo que não aceitava o que a gente sentia. Meu pai nunca tocou no assunto. Mas eu vi o modo como ele me olhava, o cuidado com as palavras, a forma como deixou de me abraçar. Havia algo quebrado entre nós, algo que nem o tempo consertaria. Foi então que decidi ir embora também. Disse que queria estudar, conhecer o mundo, trabalhar na cidade. E ele, talvez por culpa ou alívio, não o impediu. Apenas me entregou uma passagem e disse: Vai, Lara. Quem sabe longe você encontra o que procura. Eu não soube dizer que o que eu procurava já tinha ficado aqui. Alguns anos depois. A cidade era grande demais para quem nasceu ouvindo o canto dos galos e o sino da igreja marcando as horas. No começo, achei que a vida correria mais fácil. Arrumei trabalho num café, aluguei um quarto pequeno e tentei me convencer de que podia recomeçar. Mas as lembranças vinham em tudo, no cheiro do café passado, na voz de uma mulher rindo na rua, no lenço vermelho que eu guardava dentro de um livro. As noites eram longas. Às vezes, eu sonhava com o rio, o moinho, as montanhas. E sempre havia ela. Moara. Conheci outras pessoas. Algumas me fizeram rir, outras me distrair. Mas o amor verdadeiro tem um gosto que nenhuma distração consegue imitar. E o dela ainda estava na minha boca. Anos se passaram. E quando a notícia da morte do meu pai chegou, algo em mim desabou. Talvez porque fosse a última amarra que me prendia longe. Ou talvez porque, no fundo, eu soubesse, voltar seria inevitável. Voltar seria encarar tudo. Ande volta ao presente. O sino da igreja tocou 3 vezes. E, como sempre, o som ecoou por todo o vale, grave, solene, impossível de ignorar. Saí para a varanda. As montanhas continuavam as mesmas, mas o vilarejo, não. Ou talvez fosse eu quem havia mudado demais para caber nele. As vozes já corriam soltas. É a filha do professor. A que voltou.
a que dançava com a outra. As palavras vinham carregadas de veneno doce, disfarçado de piedade. Mas eu não tinha mais medo. Não depois de tudo que o silêncio me ensinou. Fui até a venda, de cabeça erguida. Senti os olhares me seguirem, as conversas baixarem de tom. Comprei o que precisava e saí. No caminho de volta, parei diante da velha figueira, onde a gente costumava se sentar para ver o pôr do sol. E foi lá que vi Moara. Ela estava encostada no tronco, o mesmo lenço vermelho amarrado no pescoço. Mais magra, o rosto mais maduro, mas os olhos eram os mesmos. Aqueles que nunca mentiram. Por um momento, o mundo pareceu suspenso. Nem os pássaros cantavam. Ela deu um passo à frente. Eu também. Achei que nunca mais fosse te ver, disse ela, com a voz baixa, mas firme. Eu também achei, respondi. Mas parece que as montanhas quiseram diferente. Ela riu de leve. Um riso triste. Aqui, nada muda, Lara. Só a gente muda. E mudou. Mudou. Ela respirou fundo. Mas não o suficiente para te esquecer. O coração apertou. Era como se o tempo tivesse dado a volta só para nos colocar frente a frente de novo, num círculo que nem o destino soube romper. Ouvi o que estão dizendo? Ela continuou. Que o padre foi te procurar, que o povo tá falando. Eles sempre falam. E você? Eu não vou fugir de novo. Moara ficou em silêncio. E então, como se decidisse algo dentro dela, se aproximou. Eu também não. O toque da mão dela foi suave, mas firme. O mesmo de antes, mas com o peso de tudo o que viveríamos depois. Olhei ao redor. O vilarejo nos observava de longe, invisível, atrás das cortinas e janelas. Mas, pela primeira vez, eu não me importei. Que falem, murmurei. O que sabem do amor não cabe num confessionário. Ela sorriu. E o vento soprou entre as montanhas, trazendo o cheiro de terra molhada e café fresco, o mesmo de tantos anos atrás. Por um instante, senti paz. Aquela paz que vem quando a gente para de se esconder. Aquela que nasce quando o amor deixa de ser culpa e volta a ser o que sempre foi, liberdade. Mas o destino, cruel como é, nunca deixa a paz durar muito tempo. Naquela noite, quando a lua subiu entre as montanhas, alguém bateu à minha porta. 3 batidas secas. E uma voz familiar. Lara, o padre te chamou na capela. Pra quê? Diz que é urgente, sobre Moara. O frio percorreu minhas costas. E pela primeira vez em muito tempo, senti medo de novo. A primeira vez que ela voltou para minha casa foi no fim de uma tarde silenciosa, quando o sol já se escondia atrás das serras e o cheiro de lenha queimada se misturava ao perfume do café. Moara veio devagar, como quem teme acordar um sonho. Trazia o cabelo solto, as mãos nos bolsos e aquele olhar que eu sempre soube decifrar. O padre mandou te chamar, ela disse, hesitante. Mas antes, eu precisava te ver. Entrar? Perguntei. Ela apenas assentiu. A casa parecia respirar junto com a gente. O chão de madeira rangia sob nossos passos, a luz da lamparina dançava nas paredes. Ficamos frente a frente, sem saber por onde começar, como se as palavras tivessem envelhecido junto com o tempo que perdemos. Foi ela quem quebrou o silêncio. Eu sonhei com você essa noite. E como era o sonho? Você ria. E o mundo era grande de novo. O jeito que ela disse isso me desarmou. Antes que eu pudesse responder, Moara tocou meu rosto. Foi um toque tímido, como o primeiro de tantos anos atrás. Mas o corpo reconheceu, e o coração também. Beijei-a como quem volta para casa depois de uma longa viagem. E naquele beijo não havia pressa, só certeza. O tempo parou de novo, e as montanhas, lá fora, pareciam suspirar junto. Primeira noite, o reencontro. Ela ficou, sem dizer que ficaria, sem precisar justificar. O mundo inteiro lá fora parecia pequeno demais para caber em qualquer medo. Conversamos por horas. Falamos de tudo, da infância, do que sonhamos, do que o tempo levou. Moara contou que trabalhou nas terras de um fazendeiro perto de Ouro Preto, que aprendeu a ler sozinha lendo cartas antigas. Eu falei da cidade grande, das luzes que cansam os olhos e dos dias que nunca terminam. Quando a lamparina começou a apagar, ela disse: Eu pensei que você tivesse me esquecido. Eu tentei, confessei. Mas esquecer você era o mesmo que tentar esquecer o cheiro da chuva. Ela sorriu, e o sorriso dela sempre foi minha ruína. O resto da noite foi silêncio e entrega. Nossos corpos se reconheceram, nossas mãos se lembraram do caminho. Não era mais o amor assustado da juventude, era o reencontro de 2 mulheres inteiras, que sabiam o que haviam perdido e o que ainda podiam ser. Quando amanheceu, o céu estava cor de ouro.
Moara dormia ao meu lado, o lenço vermelho esquecido sobre a cadeira. Olhei para ela e senti algo que não sentia há anos: paz. Segunda noite, o descanso. Nos dias seguintes, o vilarejo continuou a cochichar. Mas a gente aprendeu a viver no intervalo entre os olhares. Ela vinha ao cair da tarde, sempre com uma desculpa nova. Trouxe frutas, vim ver se precisava de ajuda com a lenha. E cada visita terminava do mesmo jeito: as mãos encontrando as mãos, os olhos se demorando demais. Nessa segunda noite, choveu. E o som da chuva no telhado era como um abrigo. Moara acendeu o fogo, fez café, e ficamos em silêncio por longos minutos. Você tem medo? Ela perguntou, sem me olhar. Do quê? Do que vem depois. Pensei um instante. Tenho medo de perder de novo. Ela me olhou. Então não me perca. Foi assim, simples, como tudo o que é verdadeiro. Nos abraçamos, e o cheiro de café e fumaça ficou impregnado na pele. Fizemos amor devagar, como quem reza. E pela primeira vez, senti que o amor podia ser também refúgio, não só exílio. Terceira noite, o incêndio. Mas a calmaria nunca dura muito nas montanhas. As pessoas falam, o padre observa, e o silêncio se arma como tempestade. Naquela noite, Moara chegou aflita. Disseram que o padre quer te chamar no domingo. Eu sei. E o que vai dizer? A verdade. Ela me olhou, desesperada. Lara, esse lugar não entende a verdade. Então que aprenda. Ela me abraçou forte, como se quisesse me impedir de falar. Eu não quero te perder outra vez. E eu não quero viver escondida. O que veio depois foi como fogo. O beijo, as mãos, o corpo todo respondendo com a urgência de quem sabe que pode ser a última vez. A chuva batia nas janelas, o vento rugia, e mesmo assim o mundo inteiro parecia caber naquele quarto. Ela me sussurrou ao ouvido. Eu te amei quando éramos meninas. E agora? Agora eu te amo sabendo o que isso custa. O resto da noite foi pura entrega, e lágrimas. Porque amar também é saber que o amanhecer pode vir pesado demais. Quando o sol nasceu, Moara já não estava mais ali. O lenço vermelho, sim, estendido sobre o travesseiro. Como se dissesse, sem dizer, que voltaria. Saí para a varanda. As montanhas estavam cobertas por névoa. E, de longe, ouvi o sino da igreja. 3 badaladas lentas. O presságio. A tempestade vinha. O domingo amanheceu com o céu encoberto, o vento soprando do alto das montanhas como um aviso. As badaladas do sino começaram cedo, arrastadas, lentas, ecoando pelo vale. Dizem que há sinos que choram antes das tempestades, e eu juro que aquele parecia chorar. Moara não apareceu na manhã. A cama ainda guardava o calor do corpo dela, o lenço vermelho pendurado na janela. Eu sabia que algo estava errado. E quando batiam à minha porta, com a voz do coroinha dizendo: "O padre te chama na capela. É urgente." Meu coração entendeu o que a mente ainda recusava. A capela era fria, o chão de pedra molhado de orvalho. A luz entrava pelas frestas, riscando o ar de ouro e poeira. O padre estava ajoelhado diante do altar, o terço passando entre os dedos. Quando me viu, se levantou devagar, com um olhar que misturava piedade e sentença. "Lara, sente-se", disse ele, a voz mais branda do que eu esperava. "Prefiro ficar de pé." Ele suspirou. "Eu chamei você porque o que vou dizer precisa ser ouvido com calma, e com fé." A palavra fé soou pesada. "É sobre Moara, não é?" O padre baixou os olhos. "Ela me procurou ontem à noite. Antes da tempestade." Meu corpo gelou. "Procurou? Por quê?" "Porque carregava um fardo que não podia mais esconder." Ele andou até o confessionário, apoiou as mãos na madeira escura. "Às vezes, minha filha, o amor e o pecado andam juntos. E é preciso coragem para admitir o que a alma tenta esconder. Fale logo, padre." O homem respirou fundo. Moara me contou o que aconteceu em Ouro Preto. Meu coração disparou. Por anos, ela nunca falará sobre aquele tempo. Eu só sabia que tinha ido, obrigada, e que de lá nunca me escreveu. O padre continuou, com a voz grave. Ela se envolveu com uma mulher casada. Fechei os olhos, sentindo o chão se mover. O marido descobriu, e houve uma briga. Uma briga feia. Ele parou um instante, como se pesasse as palavras. O homem caiu da escada. Quebrou o pescoço. Morreu na hora. O silêncio que se seguiu foi absoluto. Nem o vento ousava entrar. "Estão dizendo que foi acidente", continuou o padre. "Mas Moara carrega a culpa. Disse que empurrou ele, que tentou se defender, mas o fez com as próprias mãos. A imagem se formou dentro de mim, brutal,
dolorida, impossível. Eu recuei um passo. Não, não pode ser. Ela me pediu perdão, Lara. Pediu para eu te dizer que o amor, às vezes, custa mais caro do que se imagina. Senti as lágrimas queimarem os olhos. Onde ela está? Eu não sei. Saiu da confissão antes do amanhecer. Disse que ia embora de novo. O coração partiu no meio. O padre se aproximou, pousou a mão sobre meu ombro. O que ela fez, o que viveu, não cabe a nós julgar. Mas talvez, minha filha, amar seja também saber quando soltar. Aquelas palavras soaram como sentença. E, pela primeira vez, eu entendi que o amor que desafia o mundo também pode ser o amor que o mundo destrói. Saí da capela cambaleando. A luz do sol já nascia turva entre as nuvens. As pessoas se reuniam na praça, comentando algo, cochichando entre si. Quando me viram, se calaram, e o silêncio delas foi mais cruel que qualquer palavra. Corri até a estrada. O vento cortava o rosto, o chão molhado escorregava sob meus pés. No alto da serra, a neblina escondia tudo. Gritei o nome dela até a garganta doer. Moara! Nenhuma resposta. Só o eco das montanhas devolvendo meu desespero. No meio do caminho, encontrei o velho carroceiro que vinha do vilarejo vizinho. A moça da fita vermelha? Perguntou ele. Vi ela descer a estrada sozinha, ainda de madrugada. Tava pálida. Disse que ia resolver o que começou. O peito apertou. Ela ia embora de novo. Mas dessa vez, não por medo, e sim por culpa. Voltei para casa no fim do dia. A tempestade prometida finalmente chegou. O céu desabou sobre as montanhas, o trovão rasgou o ar, e a casa tremia com cada raio. Sentei na cama, com o lenço vermelho nas mãos. O tecido estava molhado, de chuva, talvez, ou de lágrimas que não percebi cair. A cada trovão, eu via o rosto dela, as mãos, o olhar que sempre carregou algo que eu não compreendia. Agora eu entendia. O peso que ela trazia não era medo de ser amada, era medo de ferir. E ainda assim, ela me amou. Mesmo depois de tudo. Fechei os olhos e deixei o som da tempestade me levar. A cada relâmpago, parecia ouvir a voz dela, distante, quebrada. Eu tentei, Lara. Tentei ser digna de você. Mas o amor me queimou mais do que o inferno prometido. Chorei até o corpo cansar. Até a alma se esvaziar. E, em algum lugar entre o sono e a dor, prometi a mim mesma. Eu a encontraria. Nem que fosse o último caminho que eu fizesse entre essas montanhas. Alguns dias depois, a chuva cessou, mas a vila ficou tomada por rumores. Diziam que Moara fugira para não ser presa. Outros diziam que o padre a escondera no convento. Havia até quem jurasse que ela se jogou no rio. Mas eu sabia que não. Moara não era de desistir. Ela carregava o peso do mundo, mas também a força dele. No fim da tarde, fui até o moinho. Nosso lugar. As pedras cobertas de musgo, o som do rio correndo firme. E lá, sobre a pedra onde costumávamos sentar, encontrei algo. Uma fita vermelha, amarrada num galho. E um papel úmido, com uma caligrafia que o tempo não apagou. O amor não morre. Só muda de montanha. Caí de joelhos, o choro vindo com força. Era ela. Viva ou não, era ela dizendo para eu não desistir. No dia seguinte, o padre me procurou. Disse que ia para Ouro Preto resolver uma questão pendente. Mas quando perguntou se eu queria ir junto, não hesitei. Eu vou. Ele me olhou com pena. Ainda a ama. Agora mais do que nunca. O caminho até Ouro Preto era longo e sinuoso, mas as montanhas pareciam abrir passagem a cada curva, como se soubessem que era hora de fechar um ciclo. Viajei no banco da frente da velha caminhonete do padre, em silêncio. O vento batia no rosto, trazendo o cheiro de terra molhada e lembranças. Cada morro que ficava para trás parecia levar um pouco da culpa, um pouco do medo. Quando chegamos, o céu estava cinza e as ruas, cobertas por folhas. O padre parou diante de uma pequena pensão na beira do morro. Disseram que ela passou por aqui, falou, sem me encarar. Sozinha. Eu desci sem dizer nada. Dentro da pensão, uma senhora de lenço branco reconheceu o nome na hora. Moara. Ela olhou para mim como quem se lembra de um rosto. Tava no quarto do fim do corredor. Faz 2 dias que chegou. Quase não fala. Meu coração disparou. Subi as escadas sentindo o peso de cada degrau como se fosse o de todos os anos que nos separaram. Quando cheguei diante da porta, respirei fundo e bati. Nada. Bati de novo. E então ouvi a voz dela, fraca, mas viva. Entra, Lara. Abri a porta. O quarto era simples, com uma janela aberta para o horizonte de telhados. Ela estava sentada na cama,
o cabelo solto, os olhos cansados. Havia sombras no rosto, mas o brilho ainda era o mesmo. Eu sabia que você viria, disse ela, com um sorriso pequeno. E eu sabia que você não tinha partido de verdade. Ela riu, um riso rouco, como quem não lembrava o som do próprio riso. Eu tentei ir embora. De novo. Mas toda a estrada me trazia de volta para você. Fiquei parada, olhando. Ela estava mais magra, as mãos tremiam um pouco, mas havia serenidade. Aproximei-me devagar. O padre me contou. Sobre o homem. Ela baixou o olhar. Eu sabia que ele contaria. Eu precisava ouvir de você, Moara. O silêncio se instalou, denso, cheio de lembranças. Então ela falou. Era verdade, e não era. Ela respirou fundo. Ele me encontrou com ela. Gritou, me empurrou, tentou me bater. Eu reagi. Foi instinto, Lara. Eu só empurrei para me defender. As lágrimas vieram, mas ela continuou. Ele caiu, e quando percebi, já era tarde. Nunca quis machucar ninguém. Só sobreviver. Me aproximei, ajoelhei diante dela. Você sobreviveu, Moara. E isso não é pecado. Ela me olhou como quem ouve algo pela primeira vez. Achei que você ia me odiar. Odiar? Sorri triste. Você é a razão pela qual eu aprendi a não me odiar. Moara levou a mão ao meu rosto, o toque leve, quase reverente. Eu te perdi tantas vezes. Então não me perde mais? Ela fechou os olhos, e por um instante o quarto inteiro ficou em silêncio. Só o som distante dos sinos de Ouro Preto, como se o tempo parasse para nos abençoar. Nos abraçamos. E nesse abraço havia tudo: dor, amor, saudade e redenção. Nada mais importava, nem o vilarejo, nem o padre, nem as montanhas. O amor tinha vencido. Não o amor de contos, mas aquele que sangra e cura, o que nasce imperfeito e sobrevive mesmo assim. Alguns dias depois, ficamos na cidade. Alugamos um quartinho no alto da ladeira, com vista para os telhados e sinos. Moara começou a trabalhar com cerâmica. As mãos dela, acostumadas com a terra, agora moldavam o barro com a delicadeza de quem tenta reconstruir o próprio destino. Eu escrevia sobre o amor, a fé, a culpa, as mulheres que o mundo esqueceu. E, entre uma xícara de café e outra, descobrimos como é viver sem medo. Caminhávamos pelas ruas de pedra de mãos dadas. No começo, as pessoas olhavam. Depois, apenas passavam. O tempo é paciente, e o amor, quando não se esconde, muda o que toca. Certa tarde, sentamos na janela para ver o entardecer. As nuvens cor-de-rosa cobriam as torres da igreja, e os sinos tocaram. Ela me olhou e disse: Sabe, Lara, acho que as montanhas nos deixaram sair. Ou talvez só tenham mudado de lugar para continuar olhando a gente. Rimos. E o riso dela era música. Ela encostou a cabeça no meu ombro. O amor não morre, né? Não. Ele só aprende o caminho de volta. Há um ano depois, a vida em Ouro Preto seguiu. As mãos dela continuaram a moldar o barro, as minhas, o papel. De vez em quando, alguém do vilarejo mandava notícias, e diziam que o padre agora pregava sobre a misericórdia que entende o amor. Numa tarde, fomos até o rio. Moara pegou o lenço vermelho e amarrou num galho. Para que nunca mais se perca o caminho, disse. O vento soprou, e o tecido dançou leve, iluminado pelo sol. Nos olhamos, e eu soube. As montanhas sabiam o que a gente sentia, e, dessa vez, abençoavam. Os anos passaram sem pedir licença. O tempo foi gentil com a gente, não nos poupou das rugas, mas deixou que cada uma contasse uma história boa. Em Ouro Preto, a vida seguiu num compasso tranquilo. O cheiro de barro, o som dos sinos, as mãos de Moara sempre manchadas de argila e ternura. E eu, com meus cadernos cheios de palavras que nasceram dela, sobre ela, para ela. Foram 20 anos de amor silencioso e firme, como raiz que cresce debaixo da terra e sustenta o mundo inteiro. Mas um dia, o passado chamou de novo. Não com dor, com saudade. Moara olhou para mim certa manhã, enquanto o sol entrava pela janela. Acha que ainda lembram da gente lá? Perguntou. Acho que sim. E acha que ainda nos condenam? Acho que agora já aprenderam o que é amor. Ela sorriu. E nesse sorriso cabiam todas as respostas que a vida nunca me deu. Foi ali que decidimos voltar. Eu retorno. O caminho de volta era o mesmo, mas as montanhas pareciam diferentes. Talvez fosse a luz, ou talvez fosse a gente. As curvas da estrada ainda guardavam o cheiro de terra e o som distante dos sinos. No banco de trás da caminhonete, o lenço vermelho balançava preso à janela. Quando chegamos ao vilarejo,
O coração batia como se fosse a primeira vez. A capela ainda estava lá, o sino ainda chorava com o vento. As casas eram as mesmas, só as vozes tinham mudado. Mais suaves, menos afiadas. Dona Celina, a velha beata, agora andava devagar e de bengala. Nos viu chegando e franziu os olhos. Por um instante, temi que ela se benze. Mas ela apenas sorriu e disse: "Que bom que voltaram." E o mundo pareceu respirar diferente. As crianças corriam pela praça. Os jovens tocavam violão nos degraus da igreja. Ninguém desviou o olhar quando passamos. Alguns acenaram, outros sorriram. E foi ali, naquela simplicidade, que percebi que a coragem também educa. Às vezes leva uma vida, mas educa. A casa antiga. A casa do meu pai ainda estava em pé, meio torta, com as janelas azuis desbotadas. Empurrei a porta e o cheiro da madeira antiga me abraçou. Tudo igual. Até o rangido do chão parecia me reconhecer. Moara andou pelos cômodos, tocando as paredes com cuidado. "Parece que o tempo ficou esperando a gente", disse. "Ou talvez só tenha tirado um cochilo." Rimos. O riso dela, agora mais maduro, soava como música de violão de cordas gastas. Ela parou diante da janela e olhou para as montanhas. Elas ainda estão lá. Sempre estiveram. E agora, a gente também. Nos sentamos na varanda, lado a lado. O vento soprava do vale, trazendo cheiro de café e flor de laranjeira. As cigarras cantavam, como naqueles dias de juventude em que tudo era medo e desejo. Mas agora, o som não doía, acalmava. Moara segurou minha mão. "Sabe o que eu mais gosto nas montanhas?" "O quê?" "Elas não gritam. Só escutam." Ficamos ali por horas, deixando o tempo passar sem pressa. O sol foi se escondendo, e as sombras ficaram longas. Era como se a vida tivesse nos levado por um círculo perfeito, de volta ao começo, mas sem dor. A última noite. A lua subiu redonda sobre a serra. Na capela, o sino tocou uma vez, lenta, bonita, sem pressa. Fizemos café, acendemos a lamparina e ficamos na varanda. O vento brincava com o lenço vermelho pendurado na parede. "Lembra quando tínhamos medo?" Perguntei. "Lembro." Ela sorriu. "E olha só onde a coragem trouxe a gente. Pra casa." O olhar dela ficou perdido por um instante. "Eu acho que o amor da gente era para ensinar as montanhas a falar." E o que elas diriam? Que o amor, quando é verdadeiro, não precisa se esconder para existir. Nos abraçamos. E ali, sob o céu mineiro cheio de estrelas, senti o mundo inteiro caber dentro daquele momento. Não havia culpa, nem pecado, nem medo. Só duas mulheres e o amor que sobreviveu a tudo. Alguns meses depois, Moara partiu numa manhã calma, enquanto o orvalho ainda cobria as folhas. Dormiu e não acordou mais. O rosto tranquilo, um leve sorriso. O lenço vermelho nas mãos. O vilarejo inteiro veio se despedir. As mulheres da praça trouxeram flores, o padre, já velho, rezou baixinho, e as crianças soltaram balões de papel no céu. O sino tocou de novo, lento, compassado, mas sem tristeza. Enterrei o lenço vermelho no alto da colina, onde o vento nunca para. E ali, olhando o horizonte, percebi. As montanhas guardam tudo o que o amor toca. Hoje, às vezes, volto sozinha. Sento na varanda, escrevo, e falo com ela como quem fala com o vento. O tempo já não me apressa. E toda vez que o sino toca, sinto que é ela me chamando para dançar, como naquela primeira noite de festa, tantos anos atrás. As pessoas do vilarejo ainda lembram da moça do lenço vermelho. Mas agora contam nossa história de outro jeito. Não como pecado, mas como exemplo. De vez em quando, alguma jovem vem me procurar. Olhos tímidos, mãos inquietas, palavras travadas. E eu sorrio e digo: "O amor não é culpa, minha filha. É caminho." E elas entendem. O sol se põe atrás das montanhas e a luz se espalha dourada. Pego o caderno, escrevo as últimas linhas da nossa história. O amor não morre. Ele só muda de montanha. E, ao longe, tenho certeza, o vento ainda traz o nome dela. Moara.